Noite aí pra as mamães, né? Parabéns, mamães! Aqui.
praia. Asfaltinho aqui também. Acompanhando o kitesurf. Conversando com suas mamães. Parabéns aí às mamães que assistem os vídeos. Parabéns a mamães da maioria de vocês aí que assiste meus vídeos. A mãe de vocês, assim como a minha, merecem os parabéns, porque grande parte das mães sofrem muito quando o filho liga a moto para sair. É, rapaziada, coração de mãe, sofrimento total. Vou sair desse trânsito aqui que tem um cara que tá passeando ali, que eu vou dizer. Olha o corte aí pra as mamães, né? Parabéns, mamães! Nossa, que areia aqui, galera. Entrar aqui com vontade já era. É, galera, então, forte abraço pra vocês aí com este corte em homenagem às mamães. Forte abraço, valeu, até o próximo vídeo. Fui!